A gente tem opção de ali pra cima. Ferimento no momento, pegar o ferido agora eu vou de caraca, mano, que tenso. Não acha nada. Celeiro, velho. Tem a chance de achar uma mochila aqui. Opa. Sabia que não era. Tinha uma bota velha de... uma bota velha de chuva. Fazendeiro. Rapaz. Isso é que tá personalizado pra muito loot, hein? Imagina se tivesse pra pouco. Pelo menos o dobro, né? E a gente
gente não tá tendo é sorte. Aqui não vai ter, eu acho. Vamos ver nessa casa aqui. Pedra. Tá. Nada, nada. Nada, né? Que é direita. Opa, acho que é meu estômago isso. Meu estômago, ó. Tô bem não. Meu estômago é meu inimigo. Frigideira aí, mano, mas inútil pra mim. Nada. Caraca, velho. Tem uma maneira melhor de tirar isso da tela? O que temos aqui? Seeger Sleeper. Sleeper é bom. É. Por que apareceu o ícone ali? Eu já tinha, mano. Eu tô cego. Tinha, mano. Tcharam. Apareceu o ícone ali de falar, né? Isso é novo. Ai, meu pai, vamos lá, vamos subir aqui. Nada. Fecha. Caraca, mano, quantos móveis, não é possível. Short, acho que dá pra vestir por baixo, hein. É, melhor do que a carcinha, a cueca. Mais short. Tô começando a ficar esperançoso, que vamos achar agora, hein. Ah, não vamos não. Chamou faca de cozinha. Panela também. Nada. E a parte de baixo? Bom começar a achar comida, hein? Nada demais aqui também. Loot falidaço. Tinha que ter um pote aqui para beber água.
minha filha, levanta. Legal. Compressor? Legal. Painelzão elétrico. Ai, meu pai. Isqueiro. Um óculosinho. E o estômago roncando. Tô meio perdido. Só vim de lá, só vim de cá. Meu alho, né? Querendo ou não, ele ajuda. Saco vazio. Vou colocar uma calça jeans mais bonita, moça. É, guys, estão bem falidão, hein? Vamos ver mais umas duas casas aqui. Vamos ver se a gente acha algo, porque tá embaçado. Bisturi, mano. Até queria esse bagulho, mas F, né? Vai sentar, não vai sentar não, filha. Vê se acha comida aí, vai. Nada aqui, guys. Pegou um zumbi apenas, não encontramos nada. O loot tá muito raro aqui. Na verdade, não tá tão raro, né? O que a gente quer, a gente não acha, que é uma mochila. Guys, esse vídeo vai ficando por aqui para não ficar muito longo. A gente volta aqui com a nossa sobrevivente. Nova série, novo começo. É isso. Valeu e até a próxima. Até mais.